Seu ventilador quebrou uma hélice, não precisa comprar uma nova. Eu tenho aqui meu ventilador da Monde, ó, de 3 velocidades. E como vocês podem estar percebendo, ele acabou quebrando uma pá, né? Que tem gente que fala hélice, mas o nome correto é pá. E ele tinha 6 pá. Tinha mais uma aqui e mais uma aqui também. E acabou quebrando essa pá aqui. E tem gente que já vai comprar uma nova e não precisa. O que você vai fazer é o seguinte. Como ele tinha 6 pá, para equilibrar, eu cortei. Quebrou essa, né? Que ele acabou caindo no chão, quebrou. Eu acabei cortando essa aqui. Cortei até com uma faca quente mesmo, né? E cortei essa outra aqui, deixando ele com 3 L's. Vou ligar na tomada e vocês vão ver que funciona direitinho. Olha só. Não fica tremendo e o vento vem numa boa.